Este é o último Rapidinhas do Nerd Rabugento de 2015. Aqui vão as principais notícias do universo nerd para você passar o ano muito bem informado. Entre os filmes anunciados no pacotão de filmes da fase 3 da Marvel está o filme dos Inumanos. Aí nosso querido Vin Diesel postou uma foto que deixou os fãs com uma pulga atrás da orelha. Seria Groot um inumano? Ou será que o Vin Diesel tá jogando para conseguir um papel de destaque maior no universo cinematográfico da Marvel? Bem, tecnicamente ele até poderia fazer o Raio Negro, o líder dos Inumanos. Ele só faz a voz do Groot, e o Raio Negro é um personagem que não emite som. Ele não pode, ele destruiria todo o universo se ele gritasse. Então Vin Diesel usaria a sua voz para fazer o Groot e a sua imagem para fazer o Raio Negro. E a revista Forbes fez uma lista com os 10 atores que mais deram lucro em 2015. Lucrativo, nesse caso, seria a matemática de quanto foi o salário do ator para cada filme e quanto esses filmes renderam nas bilheterias mundiais. Quanto mais caro o salário, menos lucro ele deu. Simples assim. Jennifer Lawrence, 1.4 bilhão de dólares. Chris Pratt, 1.2 bilhão de dólares. Scarlett Johansson, 1.18 bilhão de dólares. Mark Wahlberg, 1 bilhão de dólares. Chris Evans, 801 milhões de dólares. Emma Stone, 764 milhões de dólares. Angelina Jolie, 758 milhões de dólares. James McAvoy, 747 milhões de dólares. Michael Fassbender, 746 milhões de dólares. E Hugh Jackman, empatado com Fassbender, 746 milhões de dólares. Só para deixar claro, essa é a soma de todos os filmes que os atores participaram nesse ano. Mas percebam que, tirando Mark Wahlberg e Angelina Jolie, todos os outros estão envolvidos com filmes de heróis em quadrinhos. Todos! E sem parar de falar em dinheiro, a Warner Bros. Passou com Interestelar, Godzilla e O Hobbit mais de 3 bilhões de dólares nas bilheterias mundiais. É o segundo ano consecutivo que a Warner passa essa marca. Mike Coulter é o ator escolhido para fazer o papel de Luke Cage na série que está sendo desenvolvida para a rede Netflix. O personagem Luke Cage é um negão que foi preso injustamente, que para reduzir a pena ele aceitou participar de uma experiência científica e ganhou super força e pele invulnerável. Quase um Capitão América. Ele foi o primeiro super-herói negro a ter a sua própria revista. E para fechar o último Rapidinhas do Nerd Rabugento do ano, o filme A Entrevista lucrou impressionantes 15 milhões de dólares apenas com o YouTube e o Google Play. Clique aqui para assistir ao vídeo do Nerd Rabugento sobre o filme A Entrevista. E é isso que o povo quer, me dá alguma merda, mandia, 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 somos o povo, queremos merda, mandia, mandia, mandia. Você acha que o Vin Diesel pode assumir um papel de destaque em Os Inumanos? Deixe a sua opinião nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds feitas por nerds para nerds. Você curtiu esse vídeo? Você curte o canal do Nerd Rabugento? Então inscreva-se no canal do Nerd Rabugento, siga o Castrezana no Twitter e curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook. E seja meu patrão! Mas o canal só vai crescer mesmo quando os vídeos começarem a atingir um público ainda maior. E eu conto com vocês pra isso. Joguem no Facebook, no Twitter, no WhatsApp, no Viber, façam corrente de e-mails, falem com amigos, parentes, conte pro tiozinho da padaria, alugue um carro de som, espalha! Curtam os vídeos, inscrevam-se no canal, sejam patrões e, o mais importante, espalhem os vídeos do Nerd Rabugento. Só assim o canal do Nerd Rabugento vai crescer cada dia mais.